Aqui à frente, não. Não é que era que assim vai para cima, já. Escuta, pode ir os vizinhos estar por aqui, cás? Exato, não pode ser. Agora já passou um exemplo. Se vem tudo, mas foste! Não abre aí, é com as... Fica aberto entre os dois. Thank you.
Isso, cruzamento. É, mas vais ficar sozinho no meio de posta, assim. Fala aí para se olhar para ti. Vai sair. Já está. Tira! Ia por aqui e virava essas vacas para baixo. Senão ele está aqui, está no monjinho. Eu vi-lhe-se boi ali. Para cá. Mas agora as vacas estão lá.